Bela, Bela, cadê você? Ué, eu tô ouvindo a voz dela, mas eu não tô vendo ela. Deixa Segura, mais. Segura, trem doido, ah, vai, vai, vai. O que você tá fazendo aí, Bela? Touro mecânico. Touro mecânico? Isso Sim. não é um touro, sua boboca. Como não, Steve? É uma Aqui joaninha, chifre. Tonta. É uma joaninha? É. Jesus, que joaninha gigante. Viu que joaninha louca? E o que, que é isso daqui? Anteninhas. Ah, é um aquário. Anteninhas. É um aquário isso aqui. É um aquário de gelo, é. Ué. Não, tem gelo aqui. Ué, Steve. Você não sacou a parada? Tem porque tá muito calor. Tá calor, e daí a gente refresca a bundinha aqui no tambor. Por isso que eu tô com óculos escuros. Escuro? Teu zóio que é escuro, é transparente. Ele é escuro porque ele é preto. Aqui, ó. Nossa, que graça, Bela. Viu? Eu acho que eu sei. Eu acho que joaninha me lembra Ladybug. Joaninha me lembra sabe o quê? Inseto. Inseto? Não, Ladybug. E Ladybug quem que é esse daqui, Bela? Já sei! O Capitão Frio! Não, não é o Capitão Frio, Bela. É... Você! Porque seu coração é de gelo. É, o meu, bem o meu mesmo que é. Então... É Frozen! Frozen! Elsa! Let it go! Let it go! E eu vou fazer a Elsa, tá bom? Então, 1, 2, 3, comecei. Ai, Steve, assim já, rapidão? Sim, aham. Ai, Steve, você não me prepara. Tá, eu vou começar aqui, eu vou fazer uma... Deus me livre. Fantasminha, se você não é um fantasminha e não sabe o que, que eu tô falando de fantasminha, ai, é os nossos Deus. Inscritos fantasminhas. Se você quiser virar um fantasminha, faz o quê, Bela? Fala aí do outro lado. Ai! Ativa o sininho. Isso, se inscreve no canal, ativa o sininho que você vira um fantasminha. E dê uma passadinha lá no nosso Instagram, que sempre tem coisa legal, hein? Meu Deus, meu Deus. Tem umas fotos bem massa. Meu Deus, Steve. Hein, fantasminhas. Eu vou estar falando com os fantasminhas. Fantasminhas, eu tenho uma coisa muito engraçada pra gente fazer contra a Bela. Contra mim? O que que faz, Steve? Contra a Bela, não. Steve, o que você tá gente, fazendo? Gente, ela vai achar muito louca a minha Elsa. A tua ó, Elsa? Tem mais 2 minutos, ó. Ué, vai a tua bundinha. A tua vocês, bundinha. Vocês Steve. Devem estar tá pensando, o que que ele tá fazendo? Vocês vão ver. Ixi, que cor que é o olho da Elsa? Tô até com medo. Você deve ser azulzinho. Azulzinho? Deve ser, né? Será? Vamos fazer azulzinho então? Eu acho que é azulzinho. Não blue, sei. Vamos ver o que nós temos. Ó, vamos colocar aqui um light sei. Blue, Steined. E um white. Vai ser a lã, né? Sei. Não, lã é o ou só a besta. Porque a lã não tem cor. A lã normal já é a branca. A lã. Como que eu faço o olho dela? Sim. Acho que vou fazer assim, branco. É, vou ter que fazer um por um aqui. Que assim. Vai grudar, né? Não pode grudar olho, não. Então vamos gente fazer aqui, ó. Gente do céu. A gente aumenta a cabeça dela. O teu vai ficar legal, Steve? Meu vai ficar hiper, mega, triste, tudo local. Nossa, Steve. Tô falando sério. Nunca te vi tão assim, coisado. Ah, legal. Legal, pra quem não viu o último, a gente fez de Mônica. Ai, Steve, não fala. Mônica e Cebolinha. Você ficou rindo do meu. Turma da Mônica. Se vocês quiserem dar dicas, deixem aí na descrição, né, Bela? Descrição não. Não. Deixem aí nos comentários. Ai, meu Deus. Como tá. que deixa na descrição? A parte mais chata é isso aqui, ó. Completar. Ai, porque a gente já fez Deus a estética assim. Da nossa Elsa. Como que fala direito? Elsa. O mais detalhista dela que a gente vai ter que fazer é o cabelo, né? Que chama mais atenção. E aquela parte que ela canta assim, ó. Let it go. Eu podia ter feito o Olaf. É, ia ser legal. Ia ser mais fácil. Isso é legal, mas não é a Olaf. Não é tem Olaf, que ser é Frozen. Mas ela não é a Frozen. Frozen é o desenho. Frozen é a Frozen. Tá, agora a gente vai fazer a cabeça dela. Fechar a tampa da cabeça. Frozen é Frozen. Frozen. Agora que vem a. É, essa cabeça tá meio chata. Mas sim. É porque tem cabelo. Cabelo, que cor vai ser o cabelo? Jesus. Que cor que eu posso fazer o cabelo, Bela? Cabelo? É azul? Yellow? Não é branco? É amarelo, não é? Não, Steve. É azul? É... Mentira, ela é loira. É loira? Mas... Sim. Que cor que eu uso, Bela? Amarelo. A lã amarela? É, acho que sim. É estranho, não? Tem argila. Argila? Vamos ver, Clay. Argila é melhor, eu acho. Vamos ver, Eu acho, né? Sei não lá. Não sei o que você acha. Eu vou usar essa aqui, light blue, essa argila azul aqui. Mas o cabelo dela é loiro. É loiro meio branco, não é? Ela é. É platinado. Então eu vou usar essa clay aqui, ó. Essa clay aqui, ó. Você vai usar branco? Tipo branco. Ixi. Eu só sei que ela tem um tupetão. A gente vai fazer o tupetão. É o tupetão, tão. Tupetão da Frozen Zona, tupetão. A minha Ladybug vai ficar ridícula. Você já viu minha Frozen? Meu Deus do céu, Steve, vai ficar ridículo. Peraí, tá ficando legal aqui. Jesus Cristo. Só tem que pegar e colocar mais um cabelinho no Gervásia aqui, ó. De quem? Na Gervásia, tá muito alto o tupetão. Quem é Gervásia? É essa Frozen aqui. Jesus.
Ai, Steve do céu. E daí eu só sei que ela tem umas madeixas aqui. Ai, Steve, das últimas vezes a gente riu um monte, né? Riu. Muito, sabe o que é muito? Riu muito. Ai, a gente riu muito, meu Deus. A gente riu mesmo, né, Bela? Né. É. Olha as madeixas dela, que legal que tá ficando. A Bela vai se amarrar. Ixi. Tô até com medo. As madeixas da nossa Frozen Beanies. Jesus Cristo, tá muito feio. Você vai ver a minha, Bela. A minha Frozen Beanies. Opa. Meu Jesus. Frozen Beanies. Jesus, Steve. Que? Tá muito feio. Você vai ver a minha, pronto. O que vocês estão achando da minha Frozen? Meu Deus, tá muito feio. E a boca da Frozen? Pode ser? Ah, eu sempre gostei de uma boquinha assim, ó. É... Steyr. Meu aqui, ó. Deus do céu. Pronto, Frozen. Ó, Frozen. Meu Deus. Tem que completar o cabelo da Frozen. Porque ela tem uma tupeteira, né? Ah, a gente pode fazer um cabelo oco. Pra gente fazer o outro cômodo da casa. Gente do céu, Steve. Que, Bela? Tá muito bizarro? Tá muito feio. Não, mas você desenha bem. Aham. Uhum. Ótimo. Jesus Cristo. Ótimo. Que coisa horrível, Steve. Você vai ver a minha Frozen. Meu Deus. Eu só ver você rir da minha Frozen. Tá horrível. Frozen. Opa, caramba. Meu Jesus Cristo. Eu tô errando, eu tô nervoso, gente. Frozen, bozen. Ah, a Frozen usou um bozano, pra quem não sabe o que é bozano, é um gelzão no cabelo. E Steve do céu. Que? Eu desisto. Desiste? Não, desiste não. Tá dela. Horrível, Steve. Aqui a gente vai ter que cortar aqui o cabelo dela, tipo um side cut. Ai, Steve tá muito feio. Mas não vai ganhar do meu, Bela. O seu tá bonito? Tá feio. Como que é? Não, é ladder. Agora eu vou fazer subida na casa da Frozen. A casa da Frozen é a minha mais bizarra do mundo, Bela. Não dá pra colocar escada aqui, gente? Ai, meu Deus do céu. Isso tá muito feio. Eu vou ter que dar um jeito de subir na madeixa dela. Tá muito feio. Deixa eu ver se essa madeixa vai ficar legal assim. Jesus, eu quero só ver quando todo mundo vê o meu. É, esse daqui é detalhe da casa pra madeixa ficar alta, né? Senhor amado. Que não tem como subir pelo pirilampo ali. Senhor, meu Deus do céu. Ai, Bela, eu quero ver quando você vê o meu. Eu nem quero que você veja o meu. Aqui, aí, ó. Ó, brinca. Segura, Moisés. vai que... não é Lady, é Star. Pronto, eu já tô na decoração da minha casa, Bela. Ai, Steve, o meu vai demorar um monte. Eu nem consegui fazer o rosto ainda. Não? Não. Bela, vai, tenha fé. Não. Tenha fé, Bela. Tá uma bosta. Opa, faltou mais uma escada. A escada pode ser aqui, ó. Opa, aí. Frozen. Meu Deus. Bela, você vai dar a volta por cima ainda. Vou. Que essa escada tá? Vou sim, Steve. O quê? O que você tá rindo? Vou dar a volta por cima assim. E vai fazer o quê então? Você vai ver só. Frozen, viu? Ó, quando ela ri assim, é que ela tá... Ai, ó, que patética essa casa. Pronto. A gente vai colocar um coxo. Eu não sou muito detalhista, mas a gente vai colocar um coxo azul clarinho. É uma bosta isso aqui, Steve. Vou colocar só um coxo. Ah, a gente pode aproveitar aqui, ó. Ainda bem que eu não tô gravando a minha visão. Ela tá rindo, sei do quê. Ai, meu Deus do céu. As casas dela ficam sempre boas. Aham, fica. Olha que da hora. A gente vai colocar uma cozinha aqui. Cozinha maravilhosa. Ai, meu Deus. Tá, a gente pode colocar aqui a geladeira. A TV a gente já tem. Cadê a parte da cozinha? O lixinho da cozinha. Agora eu vou tentar dar mais um tempinho pra mim ser mais detalhista, porque a Bela sempre faz casas bonitas. Não dessa vez, né? Torneira. Cadê o balcão? Dessa vez não, Steve. Aqui o balcãozinho. Pronto, balcãozinho. Pensa num bagulho feio. A gente pode colocar aqui. Ai, meu cadê Deus. Cadê o forno? O forno. Aqui, o fogão. Não é fogão. Fogão aqui. Senhor amado. A gente coloca aqui a geladeira. Ficou meio estranho, mas tudo bem. O lixinho pode ser... Não, lixinho no chão, né? Lixinho no canto. Tá, o que a gente pode... Ah, micro-ondas aqui. O que a gente pode colocar mais aqui? Esse. Um liquidificador?
Ó, tá ficando top. Ai, meu Deus. Tá, a gente pode colocar uma mesa aqui, porque é bem compacta. Pra gente usar nossos banquinhos. Perto. Ah, o lixo você joga ali por cima mesmo. E daí você não passa, né? Tá muito feio isso. A mesa vai ser uma só, pra duas pessoas ainda. Pronto, ó, você passa aqui assim. Pronto, aqui é o quarto da Frozen. Então a gente vai colocar uma bed. Pra ela ficar meio mal, né? Vai ficar na bad. A rosinha purple. Aí, Tia, vamos parar esse vídeo? Não, Bela, não, tá ótimo. Eu sei que a tua vai ganhar. Tá horrível, Tia. Eu só quero ver o teu horrível. O teu horrível é lindo. Não. Como que é o nome do... Ah, wardrobe. É esse mesmo que eu queria. Ai, meu Deus. Aqui a gente tem mais tempo de decorar. Agora a gente vai colocar um carpete. Nossa, eu acho que agora vai. Agora eu ganho de você na lavada, Bela. Sério? Não, tô brincando. Poxa, Tia. Wardrobe, poxa, crush. Poxa, Tia. A gente precisa de uma janela pra cá, né? Ai, meu Deus do céu. Como que é o Windglass? Aqui, ó, purple. Vamos misturar a cor de purples. Tá bem um lixinho. Olha lá, gente. Pensa no bagulho feio. Ah, aqui a gente vai entrar pelo quarto, gente. Meu Jesus. Gente, a gente tem que colocar ladder. Agora que eu pensei nisso. Aí, ó. A gente tampa aqui. Nossa, que bizarra a entrada da minha casa, Bela. Tá, agora tá toda bizarra. Eu vou ter que fazer um bagulho aqui bem diferente. Pronto, a gente pode colocar um quadro. Como que é quadro? Painting. Painting. Aqui, ó. Um profeta aqui. Assim. Aqui, outro andarilho. Mais um quadro. Um quadrinho de vó aqui. Mais um quadrinho de vó. Casa cheia dos quadros. Faltou banheiro, gente. Mas banheiro não vai ter, sabe? Por quê? Porque não vai ter banheiro. Oxi. Não, a gente pode fazer um banheiro aqui. Não, a gente não pode fazer um banheiro aqui. Ai, a gente pode Deus. Fazer um banheiro em secreto aqui, ó. Aqui. Acho que aqui tá bom, né? Não sei, não. Um banheiro em secreto aqui. Banheiro em secreto. Aí, ó. Pronto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É o banheiro mais secreto do mundo. Aqui é no coquinho dela. 10. 10, Steve. Tá acabando já? Não. Por que você tá falando 10, então? Falando 10 que eu tô contando aqui. Pronto. Aí, ó. A madeixa do cabelo dela. A gente desce aqui. Assim. A gente vai colocar... Cadê o banheiro? Cadê o banheiro? Aqui. Sim. A gente vai precisar da pia, um vaso e um chuveiro. Jesus Cristo. Essa é a ligação do chuveiro. E vai precisar do sapão, que é trap door. Meu Deus. Pronto. O chuveiro vai ficar aqui. Que coisinha estranha. O chuveiro aqui. Aqui vai ter que tampar a madeixa. Sim. É, as ligações do chuveiro. Sim, a pia e o vaso. Coisa mais apertada do mundo aqui, ó. Você já lava a bunda ali. E aqui é tampadinho. Uhum. Não, não pode ser tampadinho. Aí, ó, tá em cima do guarda-roupa dela. Que engraçadão. E aqui, ó, a gente tampa com a madeixa pra gente não ver, né? Meu Jesus. Pronto, pra não ver no banheiro. E daí a gente tá pronto. Bela, eu acho que a minha terminou. Steve. Sim, eu já vou aí. Olha que linda a Frozen ficou. Que bosta, faltou sobrancelha. Faltou relevo. Peraí. Gostei mais uma chance. Não. Deixa eu ver se eu não vou fazer cocôzinho. Steve, vambora. Nhaca, não vou fazer nhaca, não. Vamos embora, Steve. Agora a gente pega aqui, ó. Sim. É, ficou mais bonita a minha Frozen, né? Faltou relevo no cabelo, gente. Agora eu não vou fazer, não. Agora eu vou falar com a Bela. 1, 2, 3 e pronto. Não vou eu. Yeah! Meu Deus, Bela! Cadê você? Que linda. Ficou melhor que aquela Ladybug que você fez pela primeira vez. É, aquela Ladybug cadê você? Nossa, ela tem casa de joaninha. Eu tô vendo aqui, ó. Aqui. Eu vou entrar por onde? Vai entrar por aqui, ó. Vamos. Eu olhei a parte de fora. Ficou, ó, 10. Mais ou menos. Vamos gente entrar? Pula tiranguinha. Minha casa é bem simples. Nossa, que legal. Aqui é a entrada. Nossa, que massa, Bela. Nossa, daí, que detalhe aqui, legal. A aqui cozinha. A cozinha bem pequenininha. A sala. Bem pequena também. E agora a parte mais legal da casa. Qual? Esse é o quarto? É. E o banheiro é um vaso só fechado. Meu Deus, Bela. Ela caga aí. Olha a cama dela. E a cama é tudo compacto. Bela, você vai ter que ver o meu pra você estar rindo assim. É porque ela se transforma em joaninha quando ela vem morar aqui, entendeu? E aqui é a partir de trás. E aqui tem a piscina. É porque daí ela transforma em joaninha e dela fica compacta, né? É verdade. Tem razão, né? Ah, tua parte você gostou da minha joaninha? Ficou massa, Bela. Eu gostei.
Olha, bola bem de Simão. Olha que bonita. Bela, uma nota 7 pra você. Ah, e tem cerquinha. Capaz que você me deu 7. Sim, agora você vai olhar a minha Frozen. Ah, até a minha Ladybug ficou... Você viu? Ela é muito... Essa Ladybug, ó. Ela ficou com a boca aberta. Ladybug. Ficou melhor que aquela outra sua. Agora veja a minha. Deixa eu ver. 1, 2, 3 e... Viu, Bela? Que legal. Que você tá rindo do dentinho dela? Por que você tá rindo tanto assim da minha Ladybug? Da minha Ladybug não, da minha Frozen, é Elsa. Ai, gente. Que? Fala. Ficou lindo, gente. Eu sei que ficou lindo, porque você tá rindo, eu tô acostumado com isso já. Ai, gente. Que? Que é isso aqui? Ó, gente, merece o like só pela risada da Bela, pela felicidade. É a subida da casa. Não, esse pau aqui. Eu sabia que você ia rir, esse aí é o suporte da Elsa. Ela perdeu o corpo? É porque não ia dar tempo de fazer, daí eu fiz tipo um palito. Mas ficou muito bom, viu? Aham, sei que ficou bom. Agora sobe nela pra você ver. Ficou bem legal, Steve. Sobe nela. Ficou muito boa. É verdade, ficou melhor que a minha Ladybug. Ficou mesmo. Mas, Steve, você... Ah, não sei se bobo... Sobe voando mesmo, mas dá pra subir sim. Ó, para aí. Você quer subir, entrar aí na casa ou você quer ir no banheiro primeiro? Eu quero ir no banheiro. Vem aqui, ó. Banheiro no cabelo? Entra aí. Gente! Ô, louco! Olha que banheiro da hora! Aí você caga direto lá no chão. Viu? O banheiro é bem compacto, igual ao seu. Ai, muito massa. Não tem porta? Não. Ah, sim. É tudo livre, né? Aham, entra aí. Natureza. Entra aí. Olha que massa! Viu? E aqui embaixo é a sala, é a cozinha. Ô, louco, Steve! Ficou muito massa. Viu? Não tem luz? Não. Ô, Steve. Quê? Por que que não tem luz? Porque tá faltando luz aqui, né, Bela? E não... peraí. Pronto. É, ficou melhor. Mas o que que você acha? Vai queimar minha casa. Não vai, não. Ela é super gelada, Oi, né? Ô, Steve, que da hora. Ô, eu achei que a televisão tava virada pra cozinha. Ah, é não. É pra cá, ó. Pro sofazinho. Viu? Ó, muito legal. Você já fica um olho no Netflix, outro olho na comida. É muito... E daí aqui tem um liquidificador e eu tentei colocar mais os detalhinhos. Mas essa é minha casa. Ah, ficou muito bonita, Steve. Ficou? Então vem aqui pra fora. Ficou muito bonita, só que aqui a Frozen tá parecendo um homem com peruca. Fantasminhas, se inscrevam no canal se você não é um fantasminha e deixe o seu like e vote agora na casa mais bonita que vocês acharam. É, ou a mais engraçada que fez mais rir. É. A Bela tá escrevendo uma notícia pra vocês ali. É. Deixe o seu like. É. Agora tá certo. E tchau, galerinha. Tchau, Bela. Tchau, Steve. Tchau, pessoal. Tchau, galerinha. Like no vídeo.